Renault Duster. Esse carro arrebentou a correia dentada, né? Atropelou válvulas. A gente tá fazendo a montagem. E olha pra vocês ver que bacana, ó. Nós estamos aqui. Já torqueamos o cabeçote. Agora estamos montando a tampa de válvulas. E estamos aqui com o manual técnico. Olha pra vocês ver a complexidade que é esse cabeçote. Apertar os parafusos 1 ao 12 com 15 newtons metros, né? Olha pra vocês ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. A gente já fez essa etapa. Depois do 13, olha lá, apertar parafuso 13 com 8 newtons metros, parafuso 13. Depois a gente vai apertar o parafuso 20 com 8, com o 14 com 19. Olha o 14 com 19. O 14, cadê? 14 ao 19. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Do 14 ao 19 com 15 newtons metros. Depois apertar o 20, somente o 20 com 8 newtons. Então, é isso aí, a gente já fez a primeira etapa do 1 ao 12. Então, ó, a gente fez isso aqui, agora a gente vai fazer nos outros, ó. 14, né? Agora, vamos apertar o 13 com 8 newtons. Beleza? Então, agora o parafuso 13... Cadê o parafuso 13 com 8 newtons? O 13 tá aqui, ó, os que estão marcados de azul, ó. Tá marcado aqui, tá vendo, ó? Apertar os parafusos 8 com... Apertar os parafusos que tá em azul com 8 newtons metros e com 15 newtons ao final do procedimento. Então, pra gente não ficar trocando, a gente tá com dois torquímetros. Pra não ficar mudando o torque, senão perde mais tempo e às vezes a gente pode até confundir, né? Então, a gente tá com um torquímetro digital aqui. Um destalo aqui. E agora vai ser o 13, que é esse daqui, ó. Ó, abaixo do 6. Certo? Ó. Ó. Estralou, deu estalinho, ele tá com 8 já. Esse torquímetro já desligou, a gente vai ligar ele, ele já tá calibrado com 15. É, depois do 13, do 14 ao 19 com 15. Ó, 14, cadê ele? 14 tá aqui, ó. 14... 15, 16, 17, 18 e 19. Então esses parafusos vão ser com 15. Então vamos lá. O 14 é esse daqui, ó. Beleza? Vamos lá. Não sei se deu pra ver aí no vídeo, mas é isso daí. Aí, ó. 15. 14, né? Agora é o 15, ó. Agora é esse daqui, ó. Agora a gente vira ele pra cá pra gente ver. E é isso aí, minha gente. Pra fazer o serviço bem feito e técnico é trabalhoso. Aí. 15. Agora aqui é o 16, ó. Agora é o 17. Pode ver que esses que eu estou apertando agora, eles estão sem torque nenhum. O que é a primeira etapa mesmo. 15, 16, 17. Agora é o 18. A gente vai olhando na tabela. O bom de você seguir esse manual que fica o torque correto, não tem deformação da peça, não prende o comando. E você também não deixa o parafuso solto, porque você vai seguir na ordem, né? Aí, já paramos no 19. Esse aqui foi o 19, ó. Do 14 ao 19, olha lá. A gente apertou 14, 15, 16, 17, 18 e 19, certo?
Agora o parafuso 20 com 8 newtons. Onde está o parafuso 20 aqui, ó, logo abaixo do 19? A gente já deixou o torquímetro aqui, porque os que estão circulados com azul, a gente sabe que é duas etapas. É uma de 8 e depois uma de 15 newtons. Olha lá, parafuso 20 com 8 newtons. Vamos seguindo. Aqui, ó. Esse aqui é o parafuso 20. Fiozinho um pouquinho longo. Ó, 8 newtons metros. Então eu vou dar sequência aí nos torques e é isso aí, pessoal. É trabalhoso, mas é isso que tem que ser feito. Aqui também a gente usou torquímetro. A gente vai usar torquímetro em todos os parafusos, né?